E aí, galera, tudo beleza? Tudo tranquilo? Bem-vindos de volta ao 7 Days to Die. 21h45 é o dia do ataque. A gente fez essa basezinha ontem, aí vocês acompanharam. E eu resolvi incrementar com uma fogueira aqui. Vou acender essas fogueiras, vamos ver se o zumbi morre queimado. Se eles entrarem na corrida aqui pra dentro, pessoal, se isso aqui falhar, vou deixar meu coisinho erguido aqui. Depois a gente entra aqui dentro e foge pra lá. Mas no mais, é isso aí. Espero que dê tudo certo. Boa sorte para nós. E obrigado sempre por vocês estarem acompanhando aí o canal, dando aquela força sempre, né? Vamos pegar fogo aqui, cara. Eu acho que essa fogueira aqui vai ajudar, hein? Vocês viram que eu não falei no último vídeo dessa fogueira porque me ocorreu há pouco essa ideia da fogueira aqui, ó. Porque eu não sei quantos zumbis vai vir. E nós estamos no modo. Não é no insano, é um abaixo do insano. O survivalista, eu acho que é o nome. Vamos lá, pessoal. Agora é só aguardar 22 horas. Tomara que os zumbis venham por aqui. Se eles virem por outro lugar, nós estamos ralados. Dá um tiro. Onde é que vocês estão? Por favor, venham aqui. Se eles começarem a cavar do lado e aparecerem por trás aqui, vai ser uma guerra, vai ser uma briga. Vai ser uma coisa mais feia do mundo. Cadê a horda? Peraí, vamos subir lá em cima, dar uma olhada no que tá acontecendo, porque eu não tô gostando, cara. Cadê o zumbi? O cara tá no modo. Tá um a menos que o insano só. E é o quinto ataque da horda, hein? Eles vieram por cima, mamãe! Estão caindo! Eles atacaram de cima hoje! Ai, ai, ai! Vocês viram o zumbi caindo? Eu faço por baixo, eles vêm por cima. Eu faço por cima, eles vêm por baixo. Nossa, mãe, não vai prestar. Fiz a defesa lá por baixo, eles estão vindo por cima, cara. Eu tô vindo só os estouros do zumbi cair, cara. Vocês viram, né? Olha ali, ó. Um se matou ali. Esses zumbis estão me deixando a ver navio nas hordas, pessoal. Nos ataques das luas de sangue. Por isso que aquele dia eu tentei fazer naquele lugar lá, afastado, para não dizer não, eles vêm desse lado, eles vêm do outro. Mesmo assim, eles começaram a cavar antes e começaram a vir por baixo. Preparar todo um lugar desse e eles não virem. Ah, seus vagabundos! Vocês não prezam! Eu não gostei daquele zumbi caindo. Vocês não prezam o trabalho de um ser humano, né? Vocês querem subir lá em cima, dar uma olhadinha? Vamos descer lá pra baixo de novo. Ah, que coisa séria, velho. Mas aí sim. Pô, mas não vai aparecer nenhum no meu bloco pra testar o bloco, cara. Eles estão caindo, vocês estão vindo. Blech! Blech! O negócio é tomar uma cervezinha. Uma cervezinha. Dá uma relaxada. Vamos ver onde é que esses zumbis estão, cara. Vamos dar uma olhada. Finalmente um resolveu aparecer. E agora como é que bate nesse bicho? Olha ele queimando, ó. O que eu queria era isso, né, cara? Ver se eles têm alguma coisa. Deixar que ele se rale, né? Essa seria a intenção, né?
E eu também fiz um machadinho pra ver se... Ah, olha só. Nossa, pra que eu upei isso aqui? Eu não sabia que dava pra upar mais um. São coisas que eu tô descobrindo na hora, né? Ficou mais forte agora o bloco, hein? Mas eu não sabia disso não, hein? É, com certeza eles estão do lado, né, cara? Vamos subir lá pra cima, vamos ver se a gente vê onde é que eles estão. Isso aqui tá virando em nada, hein? Uma olhada lá de cá. O cara saiu pra fora de noite, né? É, não estão aqui. Não sei o que esses zumbis fazem, onde é que eles vão, cara. Eu não consigo ver eles. Ó, desse lado aqui eles não estão. Eu devia ter feito aquela casa ali, eu acho que mais pra fora um pouco, viu? Estão me sacaneando na lua de sangue. Nossa, mãe, que susto, cara. Eu bem quieto aqui, me caiu um viado em cima de mim, cara. Vocês não viram, ele fez? E caiu aqui e morreu. Vamos pegar a carne, né? Eu acho que é os zumbis que estão correndo atrás dele lá em cima. Ele caiu bem devagarinho aqui. Que barbaridade, cara. Vamos assar a carne, né? Fazer o quê, né? Não é todo dia que cai viado do céu, né? Fazer o quê, né? Uma lua de sangue. Um viadinho cai do céu. Vamos comer carne, né, cara? Tem coisa que dá pra fazer e tem coisa que não dá pra fazer, né? Não, mas tem uns lá embaixo agora. Vamos dar uma olhada. Eles já estão aqui dentro. Por favor, cara, que é imortal. Nossa, mãe, cara. Não dá mais pra nós descer ali, hein, pessoal. Por onde que aquele cara entrou, velho? Vocês viram que dá 50 tiros nele? Imagina se entra uns 3, 4. Eles cavaram, estão cavando por baixo ali. Por enquanto a nossa descida aqui está interrompida, hein? Pera aí, vamos fazer um esquema aqui. Por isso que falam que o inferno tá cheio de boas intenções, né, cara? E a gente faz um negócio, aquele dia eu fiz lá, eles viraram por baixo, depois desapareceram. Hoje eu fiz aqui, tô dando minha cara a tapa. O cara protegido atrás dos blocos aqui, né? Mas não vieram por aqui, né, cara? Eles vieram meio de lado. Isso aqui devia ter sido... Agora eu vou fazer. É puxar ela lá naquela ponta lá, entendeu? Deixar ela lá fora, tipo uma entrada, assim, pra frente. E daí eles vão vir desse lado e vão vir desse lado. E vão vir da frente também, sabe? É que eu construí lá muito dentro da montanha. Eu quis construir parelho na montanha e acabei construindo muito pra dentro. Ela tem que ser mais pra fora. Ela vai funcionar, só que ficou estrategicamente mal feita. É, realmente a horda veio lá por cima. Pior é que não dá pra subir lá, vocês viram, é porque tá no... Eu botei no modo... É, mais co-hard, né? Só abaixo, um abaixo do insano. E realmente pra matar um vai dar 10, 20 tiros. Vocês viram quantos tiros dei um lá pra matar? Então... E eles estão caindo. Já são vários que caem lá de cima. Quando amanhecer o dia, a gente sobe lá e dá um tiro neles. Mas agora não dá pra ir, cara.
5h55, pessoal, tá amanhecendo o dia, o sol já está surgindo. E realmente os zumbis caíram de um lado, do outro da montanha. Eu tô achando que eles deram um respawn lá em cima da montanha. A gente vai subir lá e vamos olhar. Se eu voltar de cara com a super... Eles deram aqui mesmo. Eles deram respawn aqui, cara. Mas que droga, cara. Vim aqui em cima pra morrer, pessoal. Mas que burro, cara. E o boss ficou ali ainda. Ai, ai, ai. Desculpa, pessoal, mas foi gozada, cara. Ah, para, que gauchada feia, velho. Ah, por favor, meu amigo. Agora eu tô louco. Ai, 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 velho. Não, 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 não. Isso é incrível, cara. Deixa eu pegar um bode aqui. Ah, deixa eu me equipar de novo. Vamos subir lá em cima e tentar matar ele. É roquetaço, né, cara? Se aquele cachorro não me matar de novo. Ah, deixa eu pegar os... Eu devia ter usado os medkit, né? Não usei, cara. Se eu tivesse dado uma batida com o meu taco, eu tinha matado o cachorro. Lá que eu fiquei olhando pro boss. Lá vamos nós de novo. Vai, ó. Se o boss... Ah, mas é que o boss vai embora agora. Não, não. Ah, ele tá louco. Ele atira sozinho, cara. Quase me matei. Rapaz, não tem mais o que dar errado, cara. Deixa eu ajeitar esses itens aqui. Eu vou ter que ver onde é que esse boss caiu agora. Agora eu não posso ficar com a roqueteira na mão que ele atira sozinho. Digo, quem que foi que atirou em mim? Eu não sei o que dizer pra vocês, hein. Eu queria ter construído isso aqui mais alto. Eu vou construir. Quando sair, eu saio ali em cima. Se eu tivesse feito isso, tinha dado tudo certinho, cara. Desculpa, pessoal. Foi engraçado. Eu achei muito engraçado. Não adianta ficar com essa coisinha aqui na mão. É melhor ficar com esse meu troço aqui. Vamos descer lá pra fora e vamos ver no que dá, né? Vai estar em morte de novo. Ah, cara, caiu na mão do cachorro. Que coisa chata. O boss não pode ter desaparecido, velho. Uma carta desse boss agora. O boss estava vivo. Não pode ele só morrer e sumir, né, cara? Tem que ter caído, meu filho. Será que ele caiu e morreu? Nossa, mãe. Às vezes tu pensa que a coisa não tem mais como dar errado, né, cara? Você não se escondeu aqui dentro. Às vezes tu pensa, não, não, não. Já deu errado, não vai dar mais nada errado, né? Aqui é onde eles entraram, ó, pessoal. A horda veio desse. Olha que estrago que eles fizeram na minha montanha, velho. Eles vão derrubar essa montanha, hein. Onde que o boss pode ter ficado, velho?
Cara, mas isso é incrível, velho. Bosta na água. Cara, eu nunca vi uma coisa dessa. Vocês já viram uma coisa incrível dessa? Duas vezes que o boss some, cara. Não pode, ele te mata, tu volta, o bicho tá ali. Voltei lá, não tinha cachorro, não tinha nada. Olha isso aqui, velho. Nossa, que desperdício que foi essa lua de sangue, cara. É, faz parte, a gente. É um jogo que ele não é programado, né? Os bichos vêm de um lado, vêm do outro. O que eu construí ali tá certo, sabe? Não tá errado, sabe? O único problema é que tem que puxar mais para fora aquela minha entrada, entendeu? Minha entrada ficou muito lá dentro. Eu vou ter que puxar ela até nesse canto aqui, sabe? Eu vou puxar lá para fora, para a próxima lua de sangue. Ela vai estar fora da parede. Aí a gente vai ficar fora. Uns quatro blocos para fora, assim, dessa montanha, sabe? É, não adianta. Desapareceu mesmo. Eu não vi horda, não vi nada. Só essa enfermeirinha aqui. Chinelo. E que não deve ser da. Que não deve ser da. Que não deve ser da horda, né? Ela deve ter vindo sozinha, que deu respawn, né? Eu vou ter que ficar um pouco em casa ajoelhado, rezando, pra ver se as coisas melhoram, né? Então é isso, galera. Não deu certo, mas a gente tentou aí. Da próxima vez, tem que fazer a casa ali mais pro lado de fora. Então é isso, galera. Esse aqui foi mais um videozinho de Seven Days to Die. Espero que vocês tenham gostado. Ele vai ficando por aqui. Até mais. Valeu!